Você que curte números, desenvolver fórmulas e resolver equações, hoje temos um curso que aborda tudo isso e muito mais. Eu tô falando da graduação em Licenciatura Plena em Matemática, aqui da UFMT. Ficou curioso? Então vamos conhecer um pouco mais sobre esse curso. O ser humano, ele busca muito por desafios, né? A matemática é uma disciplina que gera desconforto, né? As pessoas não gostam muito dela. Então tá faltando alguém que faça essa motivação para que essa disciplina realmente seja uma disciplina que todo mundo goste. E talvez assim, você, né, o aluno do ensino médio, né, que quer ter essa viagem maravilhosa com a matemática, seja bem-vindo, vai viajar bastante. O curso de matemática aqui da UFMT existe desde 1966. E durante os 4 anos da graduação, o estudante, além de estudar matemática, ainda aprenderá meios para desenvolver a sua própria didática. Nossa grade está dividida em aulas teóricas e aulas práticas. Tem a prática, que é o próprio estágio supervisionado, mas temos dentro das próprias disciplinas teóricas, algumas delas envolvendo prática, por exemplo, a física. Né? As aulas de física também têm uma carga horária específica para laboratório. Eu diria que o curso ele é muito bem equilibrado nesse quesito. Eu, pelo menos, gosto muito da perspectiva como é tratado essa formação de professores de matemática aqui da UFMT, porque tem a oferta de muitas disciplinas, tanto na área pedagógica e didática, quanto também na área matemática. Ao ingressar no curso, o estudante ainda poderá participar de diversos programas para aplicar os aprendizados adquiridos em sala de aula. De forma geral, te oferece uma formação integral, vamos dizer assim. Justamente porque você tem programas, por exemplo, de monitoria, de tutorias, do PIBID e também tem, por exemplo, o PIC ligado ao BME, as Olimpíadas de Matemática. Eles são fundamentais neste processo de formação. E nós temos também a questão do estágio supervisionado. Caso você não tenha participado de nenhum desses programas, é uma outra oportunidade de você conhecer um pouco mais a prática. E a Semana da Matemática, que é uma outra oportunidade de você estar ampliando também os seus horizontes e você estar vendo principalmente questões de aplicação da matemática. E a semana inteira tem palestra, vem pessoas de fora para falar sobre o assunto e ver outras áreas que você pode estar atuando, não só como professor, como pesquisador, ou tentar ir fazer um artigo. Então, aqui tem muita oportunidade se você quer ter algo realmente produzido, os professores abrem a porta, só que você tem que dar o primeiro passo, sim, e fazer valer a pena. O mercado de trabalho também é bastante promissor para quem quiser seguir essa carreira. E não pensa que você entra na matemática e você só conta, conta, conta. Realmente tem bastante conta, mas tem outras partes muito legal. Tem a atlética nossa agora, a Deltas. Tem jogos, tem vôlei, tem futebol, gosta de xadrez, tem xadrez, gosta de jogo online, tem jogo online nos meninos, tem um centro acadêmico, se junta para jogar. Então não é só fechado nisso. Nosso curso, durante esses 4 anos de duração, ele acaba dando uma base que nos permite ir além do professor de escola básica. Se você já quiser sair daqui e ir para o mercado de trabalho na educação básica, você já está apto. Se você quiser ir além, aqui você vai ter a possibilidade de ter uma formação que lhe permita fazer um mestrado, um doutorado, e nas diferentes áreas possíveis, educação, matemática, matemática aplicada, matemática pura. E pode ser que com essa formação de pós, você venha aqui para educação a nível superior ou até mesmo não atue na área de educação, mas em outros concursos. É um curso difícil, sim, mas não é impossível. Você estuda, os professores ajudam, tem muito auxílio aqui para estar te ajudando, tem mentorias, tutorias que ajudam muito. Então, não desistir, saber e sempre pensar que você vai conseguir compreender a matéria. No fim, você sabe que os professores estão aqui para isso. Então, é tirar dúvida, questionar mesmo, tentar compreender de fato o que está acontecendo, que dá tudo certo. E a gente tenta orientar os alunos a ver qual que é a veia dele. Se é aquele que se preocupa com as leis gerais da matemática pura, sem aplicação, se é aquele que gosta da matemática, mas como uma ferramenta aplicada em algo concreto, ou se é aquele que se preocupa em como ensinar melhor, em como desenvolver técnicas melhor para ensinar essa matemática, que seria o educador matemático. Esse curso, ele dá a oportunidade para todas essas vertentes desenvolver. Aquele olhar dos seus estudantes de
terem aprendido, de você ter contribuído de alguma forma com a vida deles, não apenas na matemática específica. E aí, se interessou em seguir carreira nessa área? Então já sabe, vem para a UFMT. Licenciatura Plena em Matemática tem aqui. E não se esqueça que tem mais cursos vindo aí para você conhecer. Até a próxima!